Olá pessoal, bem-vindos à Vila Muralha de Anciães. Vamos então começar a nossa maravilhosa tour por este maravilhoso local. Vamos começar aqui pela Igreja de São João Batista. Apenas restam ruínas da mesma. Ora, isto aqui tem que se descer. Aqui provavelmente era o altar. Não sei se isto seria um túmulo, mas isto está cheio de túmulos ali fora. Vamos ver a parte de fora. Aqui fora eram túmulos. Ainda tem aqui o formato das cabeças e tudo. Para quem já viu ruínas antigas de túmulos, eram assim, com o sítio da cabecinha e tudo lá metido. Vamos continuar por aí acima e entrar realmente no castelo. E a seguir vamos fazer umas filmagens panorâmicas aqui da zona, que é muito bonita. E aqui no alto do monte dá bem para isso. Está ali a entrada das muralhas. Vamos lá então entrar. Aqui havia edifícios, provavelmente da guarda, onde tinham a porta de armas do castelo e mais edifícios por aqui, possivelmente torres. Aqui isto é que é uma pena, que isto tinha umas escadas, tinha provavelmente muito mais muralha por aqui fora. É pena todo este estado assim, já bastante degradado. Isto era tudo edifícios nesta zona aqui. Ali mais escadas das muralhas lá à frente. Isto é enorme. Este local é enorme e lindo. Não sei se conseguem ver daqui umas escadinhas como aquelas que tinha ali à entrada. E depois agora aqui. Mais uma zona magnífica, mais uma entrada. Mais uma entrada aqui do castelo. Conseguem imaginar isto naquele tempo, provavelmente cheio de guardas. Cavalinhos e espadas.
Porta de São João Batista. Isto era a Porta de São João Batista, é o que diz ali naquela placa. Agora vamos nos manter no trilho. Assim o terreno é menos acidentado. Mas já cá está. As ruínas. Muitos, muitos, muitos edifícios. Muitos. Ok, pronto. Não era muitos, muitos, mas ainda era alguns. Vocês percebem a ideia. Toda esta muralha. Uma zona simplesmente magnífica. Vamos aqui avançar um pouco por cima da muralha. Ali o meu assistente do costume. Opa! Cá estamos nós a andar pela muralha. Aqui as escadas. Ainda em bom estado de preservação, que é excelente. Mais escadas ali à frente. Isto já parece quase a muralha da China. Um bocadinho mais pequena. Ai, isto cansa. Andar aqui nestas muralhas. Imaginem naquele tempo, e depois não podiam tomar banho, com a frequência que nós tomámos. Cá nojo! Mas olhem só para isto. Olhem só para esta vista. Linda. Claro que naquele tempo não havia... Não havia as casas que há agora, que se vê daqui de cima. Aqui mais umas escadas. A dimensão disto é absolutamente impressionante. Ah, olhem cá. Olhem cá. Umas antigas escadas para o lado de fora. Ainda se notam aqui as escadas. Deixem-me dar um bocadinho mais de claridade aqui à zona. Impecável. Eu vou clarear a imagem assim, é melhor, nem que o céu fique um bocadinho mal. O que interessa é ver mesmo aqui as muralhas e o estado das mesmas. Mais umas escadas. Como é óbvio, tinha muitas escadas para as tropas se posicionarem muito rapidamente nos locais de defesa. Tem ali outras escadas mais à frente. Muitas mais. Eu não vou continuar a andar aqui nas muralhas porque tem muito que ver lá em cima. Eu prefiro avançar para a zona lá de cima. Saber se estas escadas ainda estão boas. Ora, não estão propriamente... Não são propriamente as melhores. Mas dá para passar. Caraca, eles tinham que ser todos muito magrinhos e pequeninhos naquele tempo. Para passarem nestas escadas. Pô. E é sabido que antigamente as pessoas eram ligeiramente mais baixas. Se forem ver ao mosteiro da Escola Prática de Infantaria em Mafra, mosteiro de Mafra, convento de Mafra, é isso. Se forem ver ao convento de Mafra, consegue-se perceber pela cama do rei que eles eram pequenotes na altura.
Agora aqui se calhar já está sol a mais. Aqui já é melhor. Se calhar baixar um bocadinho aqui o filtro. Magnífico. Aqui a vista em cima da muralha, neste lado, absolutamente magnífica. Isto ao vivo é muito melhor que no vídeo, como é óbvio. É lindo. Ok, já encontramos novamente um caminho. Aqui provavelmente havia mais um edifício. Isto se calhar era tudo aqui muito perto da muralha. Devia ser tudo casas de guardas e locais onde guardavam as armas, etc. Igreja de São Salvador de Anciães, para a esquerda. Vamos lá ver a Igreja de São Salvador. Tenho que baixar o gimbal, que isto ainda cansa um pouco. Bairro. Vamos lá ao bairro. Era provavelmente onde tinham os edifícios. Estão a ver ali a muralha ainda. Mais muralha. Enorme isto. E muito bonito. Sem dúvida que é merecedor de visita. Aqui mais um edifício e uma vista magnífica. Vamos continuar por aqui acima. Olha, este é o caminho principal. Chegamos finalmente ao caminho principal. Nós teríamos vindo por aqui, que é para onde vamos embora. Eu é que quis ir pela muralha. E ali temos a igreja. Aqui mais uma casinha, provavelmente do bairro. É, o bairro é aqui. Isto é o bairro. Era onde tinha, se calhar, a casa dos camponeses, etc. Talvez dos militares, não sei. Aqui está ela, a capela. Parece estar ainda em bastante bom estado, que é excelente. Simplesmente magnífico. Mas nós não vamos já à capela, porque vi ali uma coisa para mostrar. Como de costume. Não, isto devia ser uma pia. De cavalos, talvez, ou... ou de batismo. Ah, de batismo! Isto era capaz de ser onde mergulhavam a cabeça para o batismo. Não sei, eu vejo aqui umas pedras. Por isso não creio que isto fossem túmulos. Como lá embaixo, na igreja de São João Batista. Ai, que graças! Cá vamos nós, mais um bocado. Agora sim, vamos lá ver a igreja. Este é o lado virado
para o exterior das muralhas. Está fechada, afinal não vamos ver a igreja. Mas parece-me que do outro lado estava aberto. Pode ter sido impressão minha. Depois de cima dá para ver melhor isto. Capela de Santa Maria. É o que diz naquela placa. Cá está. A capela está aberta aqui. Aqui sim, aqui deveriam ser túmulos. Parece-me ser aqui uma zona de túmulos. É, tem ali a típica zona da cabeça. Ali também. E aqui embaixo também parece ter tido túmulos. Supostamente já não deveremos estar em solo considerado sagrado, uma vez que agora... Uma vez que os corpos já foram retirados há muito. A capela está fechada, a capela principal. Com um bocado de jeito ainda se celebram aqui missas. O que seria interessante. Está aqui a igreja de São Salvador de Anciães. Magnífico. Vamos agora à parte principal do castelo. Cá vamos nós no FBE. FBB é castelo. Aqui é o que diz castelo já nesta placa. E aqui também tem umas coisas escritas. Cá está, olhem só para o tamanho disto, mais alto do que eu, como é normal. E aqui sim, temos o castelo, com muralhas e tudo mais. Se virem lá em baixo, a muralha vai até lá abaixo. Tinha ali outra porta. Havia de ser outra entrada ali. E aqui é a entrada principal agora do castelo. Vamos lá. Ora, cá estamos nós. Aqui escadas para um lado e para o outro. As famosas escadinhas. Um bocado fininhas demais, mas vamos lá subir por elas. E aqui, sim, uma vista absolutamente magnífica. Vê-se a igreja daqui de cima e toda a zona. Muitas aldeias que se vê daqui. Ora, aqui uma excelente entrada de umas muralhas. Já imaginaram? Os antigos aqui de cima. Isto provavelmente tinha muros um pouco mais alto, com muralhas propriamente ditas. Eles daqui de cima a lançar setas. Chuva de fogo. Se fossem setas, com lume, claro. Estas pedras estão um bocado manhosas. Temos que ter um pouco de cuidado extra aqui a passar. Isto não é propriamente muito simples. Cá estamos, mais uma magnífica vista,
mas vamos mais acima um bocadinho, ainda tenho uma melhor. Opa! Cá estamos nós. Olhem só para isto. Que coisa linda. Ora, vamos continuar a subir. Vamos lá, que ainda temos muito caminho para percorrer aqui. Isto é enorme. Isto dá aqui uma caminhada de categoria. Eu havia de estar a fazer isto para o projeto fitness, um projeto brevemente no canal. My God! Que coisa doida! Aqui em cima, que coisa doida! Os militares na época, só para patrulha, só para subir estes degraus, Jesus! O treino que eles tinham! Lá acima ao Meco. Eu não sei como é que vou descer, como é que vou ter forças para ir para baixo agora. Vou ficar uma semana agora de cama. Ai Jesus, aqui era o castelo. Já agora vamos ver aqui o ambiente à volta. Aqui tem o castelo. E mais uma bela paisagem. Vamos continuar então. Acaba ele. Como se costuma dizer, a descer todos os santos ajudem. Mas eu agradecia que não me empurrassem. Podem ajudar, mas desde que não me empurrem, está bom. Que isto aqui ainda é um precipício. Jeitozinho. Como podem ver aqui. Acho eu que estão a ver, nem sei. Se calhar está muito escuro, deixa-me garantir que vocês conseguem ver o precipício que é isto. Há precipícios maiores, ali à frente era maior, por acaso. Aqui provavelmente mais uma parte qualquer do castelo. Vamos continuar aqui a descer. Vocês desculpem a respiração. Ao contrário de outros vídeos antes, eu não vou ser capaz de cortar esta ofegância toda. É simplesmente demasiada. Um poço. Devia ser um poço. Talvez. Ou se calhar uma muralha, um pinote qualquer aí. Não faço ideia, é pena não termos aqui o guia para nos dizer. Aqui era o castelo. Foi, nós viemos dali de cima. Ali aquele pico foi onde estive sentado, aquele mequinho ali para cima. E o castelo foi aquilo que vimos lá para baixo. Aqui sim, para ter umas gradas. É porque isto era. Isto é que devia ser ou o poço cisterna. Ah, ok. Devia ser um poço na altura, não sei. E agora temos aqui outro caminho com outra portazinha ali de entrada. Ou será que foi a que viemos há bocado? Se calhar foi a que viemos há bocado. Deixa eu ver se há mais alguma coisa para aqui. Que eu de cima só ia olhar para o lado esquerdo. Que a paisagem é magnífica. Mais uma vez daqui também se pode ver uma paisagem simplesmente estonteante. É lindo. Lindo mesmo. Se não fossem estas casas todas, era um deserto aqui à frente. É, nós estivemos há bocado naquela torre. A saída é ali, naquela porta. Assim sendo, pessoal, se gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrever o canal, deixar um comentário.
até tips para sítios que gostavam, que gostariam, para sítios que gostariam que eu visitasse, e eu com todo o gosto, à primeira oportunidade, assim o farei. Claro que agora, é lá, esta descida é um bocado íngreme. Agora vou filmar a saída, vou apreciar um pouco mais aqui o local, sem filmar, já trouxe as filmagens todas para o conteúdo, só que há algumas coisas que eu vi por trás da câmara, vi mais por trás da câmara do que propriamente apreciar com os meus próprios olhos, e é isso que eu vou fazer agora, vou apreciar a zona, que é muito bonita, e vemo-nos então num próximo vídeo. Até à próxima, obrigado por assistirem, não se esqueçam do like, subscrever, comentário, etc. Tchau e Deus!